Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, hoje vamos fazer um vídeo aqui um pouco diferente, vai ser um react a um jogador que ele é sensacional. Eu amo Fortnite, eu acho que todo mundo gosta de Fortnite. Se você pode, acho que você não odeia, mas você gosta de Fortnite. Se você for igual a mim, que não consegue fazer as construções muito bem, é meio lesadão, igual a mim, eu sei que você gosta de Fortnite, porque eu sou muito ruim em Fortnite e eu amo Fortnite. É viciante aquele jogo, especialmente quando você quer ficar subindo de nível como eu tô agora e eu não sei fazer as construções rapidamente, porque meu joystick... Bom, no joystick é um pouco mais complicado, realmente. Você tem que dar 3 toques e no teclado só 1 ou 2 ou 1 só e é mais simples. E no teclado eu sou muito ruim por enquanto. Eu vou treinar mais. Bom, mas voltando aqui à história. Então eu vou fazer um react aqui do Ninja. Logo no começo eu peguei aqui uns vídeos do Ninja, ele jogando, como ele já era bom no começo. Nós vamos fazer um react aqui das jogadas dele, beleza? Então vamos lá. Esse aqui é o Ninja logo no seu comecinho. Tomou. Ele era mais devagar, né? Mas ele derrubou um ali, cara. Olha, eu nunca conseguiria fazer isso. Olha, olha, tem três, ele fechou a porta. Ele acertou o cara lá fora. Eu nem tinha visto, ele viu o cara lá fora. Olha, ele tá com um, ele tá com só um ponto de vida. Olha isso, um ponto de vida. Ele só tem um ponto de vida. Ele encarou 3. Ou... Meu Deus do céu, nem ele acreditou. Putz grila. Não, cara, um ponto de vida. Se eu tô com um ponto de vida, eu me escondo atrás do mato e fico ali tentando procurar alguma coisa. O cara encarou 3. 3, cara. 3 com um ponto de vida. Esse maluco realmente é muito impressionante, cara. Eu gosto de ver o Ninja jogar porque ele é impressionante. Ele é muito impressionante. Later, Sockman 14. Yeah, real nice name. Hey, I'm gonna do what everyone else does. Hey. Ficou zoando, viu? Legal, legal. Essa foi bem legal. Oh my god. He said the same. Lá vai ele, vamos ver, velho. Ele já, logo no comecinho, ele já montava, ele já criava os estruturas muito rapidamente. Fora a mira dele, cara, olha só. Caraca, cara, eu não consigo ver o cara, quanto mais mirar, ele vê e consegue mirar. Tá me atirando nele. Tem um cara do outro lado ali da parede. Vamos ver essa jogada agora aqui. Ele veio andando, tomou um tecão de... Meu Deus, com esse revólver ele acertou o cara lá em cima. Putz grila, é muita mira. É muita mira. Caraca, eu faço assim e não consigo, cara. I just use metal. What the fuck am I doing? What am I doing? My brain! My brain is... Tomou. Ficou indignado. Se jogou no chão. É, esse daí é brabo mesmo. Quando você cai nessas paradas é muito brabo. Ontem mesmo eu tava jogando, caí 2 vezes na mesma armadilha. Aí é burrice. Meu Deus, não. Você viu isso? Volta, vou voltar. Você viu isso? Ele viu? Vou voltar aqui. Caraca, olha isso, cara. Ele olhou, mirou. Ele mirou em cima e acertou o cara. Pelo amor de Deus, cara. Como que o cara não acerta uma dessa? Ele tava em movimento. Tá, agora tá tentando derrubar, destruir a parede. Putz, sensacional. Que mira. Lá vai ele. Ah, o cara mandou um balão, ele mandou um balão pra lá. Não dá nem pra ver o cara. Não, ele não vai acertar esse cara. Mas ele mirou bem. Eu sou péssimo de mira. Quer dizer, não sou tão ruim, mas assim, o Ninja é muito impressionante, cara. O Ninja é muito impressionante. Mentira, cara. Ele só abriu a janelinha e pô! Ele acertou o cara. Putz, pra ganhar um jogo. Game over, the end. Não, cara, esse cara é muito impressionante. Isso era logo no comecinho, ó. Ali dá pra ver. Olha só, essa mira dele é absurda, cara. Como pode? Me explica um negócio desse. Como é que ele consegue mirar tanto assim? Eu não consigo. Talvez o teclado seja mais fácil. De revólver. Ele matava muito de revólver, cara. É porque esse revólver, ele detona muito, né? Ó, de novo, ó. Olha, o cara é um revólver.
Caraca! E esse revólver é de aquele que você tem que recarregar, é um tipo um 38zinho. Ó, 2, ele mandou 2. Ah, agora não deu, né? Deram 4, 2, mais 4 em cima dele. Ó, a moita. O homem moita. Aí meteu a armadilha fez o serviço. Fez o serviço a armadilha. Ele ainda ganhou com a armadilha. Caraca, que cagada. Que é isso? Tem que jogar muito, cara. Isso era logo no começo do Fortnite, sei lá. Primeira temporada, segunda temporada no máximo. Ele já era feraço. Olha, cara, ele consegue inverter a rampa. Como que esse cara consegue ser tão rápido? Ele consegue descer no ferreiro da rampa, cara. Ele consegue inverter a parada. Como que ele consegue fazer um negócio desse, cara? Putz, grila. Maluco, esse cara é muito impressionante. Eu acho que realmente. Hoje em dia tem uns caras que jogam muito, né? Mas o Ninja é muito impressionante, cara. Cara, eu gosto de ver. Esse já não é tão. Ó, já tinha bazuca. Não, ele não dá pra acertar isso, cara. Não tem condições de acertar. Cagou. Meu Deus, ele pegou os dois. Caraca, não tem condição de acertar. O cara voando, decolando. Escapou da armadilha. Ah, escapou de uma, não escapou da outra. Maluco, esse ninja é sensacional, cara. Não, o ninja é sensacional, cara. O ninja é impressionante. Quando você não sabe o caminho. And you find two people who also do not know the way. You make one do the disco, and then you make his best friend do the disco while you dab on him. Let him know you're a ninja. Build a wall, shoot a rocket, and then finish him. Oh shit! Tá brincando aí? É, brincou demais, se deu mal. É, às vezes você perde também. Boa, essa foi boa. Ficou brincando, foi debochando o cara ganhou dele. Ele ganhou o jogo. Ah, ele perdeu por causa de brincadeira, zoou. Mas ele é muito sinistro, cara. Só deve, quanto tem? Ele mais um cara. Só tem ele mais um cara. O cara tá fazendo. Caraca, cara, é muita tranquilidade. Eu não, eu já teria ganho, porque eu não sei fazer esse monte de coisa tão rápido assim. Ele é muito impressionante, cara. Ele é muito impressionante. É, cara, é muito impressionante. Eu gosto de ver o Ninja jogando pra ver se eu aprendo alguma coisa, mas eu já descobri que eu não aprendo, não. Não tem jeito, cara. O cara é muito habilidoso e ele constrói muito rápido. Isso é o começo do Fortnite. Hoje em dia tá muito melhor. Tem 4 ali, cara. Ele mandou os 4 pra vala. 5 ele mandou pra vala, que alguém atirou nele. 5 pra vala, os 4 ali. Maluco, ele mandou os 4 pra vala. Mandou pro lobby de volta. Cara, ele é muito impressionante. Ele é muito impressionante. Putz, grila. Consciente total. Não, essa aí eu já fiz. Essa aí eu sou bom de sniper, eu já fiz algumas vezes. Mas assim. Ah, maneiro essa, gostei. Ah, ficou bem legal. O cara mandou bem. Vou tentar fazer isso. Eu gosto de ver o Ninho jogando, cara. Mas tu ficou brincando a última vez? Ó, vai morrer. Caraca, não, 85, ele tinha bastante coisa. Mas ficou brincando? Pode ficar brincando não, pô. Cara, o ninja realmente é muito impressionante. O ninja, cara, é muito impressionante. Eu fico impressionado com o ninja. Eu gosto muito de ver o ninja jogar. Bom, o que você acha? Você gosta do ninja? Você achou desse vídeo? Gostou do vídeo? Cara, se você gostou do vídeo, você gosta do ninja, deixa seu like aqui. Se você joga bem igual o ninja... Não, igual o Ninja não dá, né? Você joga bem pra caramba Fortnite. Quer montar um time comigo? Ou me carregar, né? No time, na verdade? Me chama aí, a gente vai montar um esquadrão aí. Já encontrei um camarada, gente boa.
Ele vai montar um esquadrão comigo. Ele disse que ele é bom. Mas assim, mais perto de mim, qualquer um é bom, né? Eu sou bem mais ou menos. Eu não ganho, mas se você ajudar um esquadrão assim, a gente vai montar um esquadrão. Eu gostei pra caramba de ver esse vídeo aqui. Eu vou trazer outros vídeos reagindo aqui ao Ninja e outros jogadores de Fortnite e outras coisas também. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, não esquece de me seguir no Twitter, Facebook e nas outras redes sociais. Falou? Valeu, galera. Um abraço, até o próximo vídeo. Fui!